O Clube de Regatas Brasil é um dos grandes nomes da natação alagoana e atualmente somos detentores de 5 recordes. É sobre esse assunto, é sobre esse bate-papo que a gente vai conversar hoje aqui no Intensivo, um dos nossos grandes parceiros. Vamos conversar com a Morena e com o seu técnico Pestana. Vamos saber aí dos detalhes de como funciona, como que é a carreira dessa atleta e como que é que funciona aqui, ó, na água. E agora a gente tá assim, ó, estou aqui acompanhada destes atletas, 3 peixinhos! Sou de peixe também, pelo signo. Ó, a gente veio aqui no Intensivo, nosso parceiro, parceiro do CRB, nessa jornada aquática que a gente vai conversar um pouquinho com o professor Daniel Pestana. Isso. Que vai bater um papo com a gente. Inclusive, quero abrir esse vídeo dizendo que ele superou o Cielo. Professor, conta um pouco pra gente da sua história enquanto profissional. Né, que a gente estava batendo papo aqui antes de filmar, e o professor, ele é paulista, né? Isso, teve, paulistano, já, isso. Veio de lá, já quando ele era atleta, né? Quando você era atleta, você já começou a sua vida como atleta em São Paulo. Isso, eu comecei, assim como vários atletas de São Paulo, nós começamos muito pequenos, né, com criancinha. Fui atleta, fui convocado já para a seleção do estado de São Paulo, já tive a convocação até para a Copa do Mundo, né? Fui para várias seletivas olímpicas como atleta e depois assumi como técnico. Né? E como técnico também fui para várias seletivas olímpicas, seletivas paralímpicas, né? Com as pessoas com deficiência. Tive atletas convocados para Mundial, enfim, para representar a seleção brasileira, inclusive recordistas. Né? Aí lá me aposentei, né? Muito cedo, né? Mas a gente para fazer. Para entrar. Entrar para outras áreas, vim morar aqui no Nordeste e assumir um projeto em conjunto com o CRB. Tá, então chegamos no ponto. Como que foi esse convite? Vamos participar de um projeto, a gente tem aí, tá, como é que foi? Conta pra um gente. Grande amigo meu, Coronel Marinho, me convidou, né, como ele já conhecia meu trabalho, e falou que estava com uma atleta diferenciada. Né? Aí nisso... Ele me abriu, eu falei, ó, eu não quero mais participar de treinamentos, né, enfim. Mas ele, né, me convenceu a estar retornando às piscinas no alto nível, né, no alto rendimento. E a partir daí ele entrou em contato comigo, né, o Coronel Marinho, e fez essa ponte com o CRB para que a gente iniciasse esse trabalho com o pessoal, com a atleta Amanda Morena. Amanda Morena, que é esta senhora que está aqui do meu lado, com tua idade... 19 anos, uma jovem senhora que tá aí na água desde quando? Conta pra gente. Considerando quando eu comecei a competir? Isso, quando você começou? Desde 6 anos de idade, então já tava competindo. São 13 anos. 13 anos, tá vendo aí? No mundo da natação. Então me conte, como foi que começou a sua paixão, né? A gente também tava conversando aqui, né? Eu acho que é como começa todo mundo na natação, né? Os pais colocam pra aprender a sobreviver. Sim, né? Vão aprender a nadar e aí se apaixonou e decidiu... nadar, vou falar assim, vou seguir essa vida de atleta, foi assim? Foi. No meu primeiro campeonato alagoano, eu já ganhei 2 medalhas e falei, isso é legal, gostei. Gostei, e continuei. Com 8, fui pro meu primeiro campeonato Norte-Nordeste, depois eu fui pro meu primeiro campeonato brasileiro, iniciei nas maratonas aquáticas também, que aí já são distâncias um pouco maiores. E fui, já fiz parte da seleção brasileira também. Opa, conta aí como é que foi essa experiência, demais, então. Já fui pra Lima, no Peru, na Copa Pacífico de natação. Já fui pro Equador, na Copa Pacífico de águas abertas. 2
A terceira foi na Bolívia, na Copa Pacífico de natação. E a quarta seleção foi na Copa Bahia Internacional de Águas Abertas também. E me então, diga agora então, natação, mas não, já vi que não obrigatoriamente piscina, né? Isso. Qual que é o mais difícil? Aqui ou nas águas abertas? Apesar de ser mais difícil, eu gosto mais das águas abertas. As águas abertas são mais difíceis porque tem muita interferência, né? Tem interferência da maré, da corrente, do vento, enfim. Aqui é mais fechado. Controlado. É mais controlado, exatamente. Um ambiente mais controlado, né? Sim mesmo. É. Mas de qualquer forma, sendo a natação, ela lhe chamou e agora me diga. Depois, mesmo depois de todos esses campeonatos, já participou aí, né? Já tá... No caso, você compete desde de pequenininha também, não? Desde os seis. Desde os seis desde anos seis. Que você já está competindo. É. E agora, daqui para frente, como é? Qual o plano? Essa pergunta é interessante, né? É, o técnico quer saber também, né? O técnico ficou interessado também. E aí, então? Olha, início do ano, eu fui para Bahia no Campeonato Oxiamen. E lá eu consegui uma vaga para ir para Abu Dhabi, no Campeonato Mundial lá do Oxiamen. Em dezembro. Então, Esse ano, este é o foco. É o plano. É o plano. Muito bom. Se tudo der certo, né? Não, já deu certo. Que é isso? Vamos nos preparar, né? Pra essa viagem aí, né? É, temos que nos preparar, exatamente. É. Diante de uma competição assim, qual que é a preparação, o maior cuidado que se tem com um atleta já nos treinamentos? Como ela disse, né? Nas maratonas é um ambiente já mais difícil de controlar. Então, a gente tenta controlar... Né, num ambiente mais estável, né, que seria a piscina. Então a gente tenta evoluí-la dentro dos treinamentos, fisiologia, enfim, né, para que ela consiga alcançar uma velocidade média muito boa. Para depois, quando a gente cair num ambiente, já que não tem esse controle, que seria um mar, seria um rio, enfim, né, que a gente, pelo menos aonde nós temos o controle, a gente consegue evoluir, né, e pelo menos mantê-la aí no nível que a gente busca, né, entrar entre as melhores. Agora, me tire uma pergunta assim para vocês dois, uma curiosidade. A gente está acompanhando agora esse momento que a gente está gravando esses vídeos. As Olimpíadas de Paris, elas estão acontecendo. Sim. E eu acho que tem duas semanas, né, da última competição do brasileiro na natação. Pouco mais, foi agora, há pouco. E aí eu fiquei observando, a natação, ela é um esporte muito pessoal, né? Muito solitário, vou dizer assim. Individual, sim. Muito individual. É, então você compete com você mesmo no início, né? O que é que passa na cabeça desse atleta, assim? Porque, tipo, quando você tá na maratona de 100 metros, você tá vendo o cara aqui do lado. Você tá vendo o futebol, você tá vendo o tempo correr. E na natação, como é que é a experiência do atleta, que ele tá lá debaixo d'água, braçada atrás de braçada e... Como é que... O que é que passa com na cabeça? Com a cabeça dentro d'água, né? O com tempo a todo. D'água, exatamente. Ele, sabe, como é que tem dimensão do que é que tá acontecendo? Nós temos variáveis que auxiliam nisso, né? Um técnico lá fora, provavelmente esses atletas que estão na piscina, eles têm um controle com alguém lá fora, né? Que é trabalhado, a gente consegue acompanhar, mostrar a evolução durante a prova, né? Onde ela está errando, né? Então isso é algo superficial, mas que tem, a gente consegue passar de forma imediata para o atleta. Mas como atleta é muito difícil, porque você falou, a gente consegue ver o ambiente externo, né? Na piscina você está com a cabeça dentro d'água. E aí? Né? Mas existe a luta e muitos conseguem assistir os atletas nadando, né? Quando você consegue acompanhar alguém que está chegando, né? Porque a piscina ela é um retângulo, né? Então você vai e volta várias vezes. Então você consegue, pelo menos de forma simples, saber quem está se aproximando de você ou quem está se distanciando de você. Consegue ter mas uma noção de quem está. A Amanda ali pode falar melhor aí, que tem. É. Atualmente durante ela está lutando bastante. De forma técnica, o professor já me deu aqui, não tem uma pessoa do lado de fora coordenando. Tá... Mas e aí, atleta? Está competindo naquela adrenalina ali de vai e volta. Já é o quê? Três voltas quando. Numa competição. Depende da prova, depende da piscina, então, né? Vamos lá, numa prova. Na última prova que você competiu, quantas voltas? 1.500. Fala de uma prova do 1.500. Tá, prova de 1.500. São 30 chegadas na parede. 30 chegadas, né? Numa piscina assim. Numa piscina de 25 metros, né? 30 chegadas. Obviamente você tá ali contando pra saber o que é que você tá fazendo. Mas, sim, com certeza. Né? Com certeza. Mas e aí, tipo. Como que é esse momento pra você, de você não saber quem já deu essas 30 antes de você? Será não. que eu tô à frente? Durante a prova a gente consegue ter uma noção, principalmente quando a gente tá no meio da piscina ali,
nas raias, né? Sim. No meio, a gente consegue ver, ter uma noção. É uma visão periférica, é. Você tá vendo. Além de conhecer, né? A gente conhece, a gente, né? Acaba conhecendo muitas atletas. Gente, é difícil. E a gente consegue ter essa visão, vamos dizer assim, de quem tá perto da gente, quem tá um pouco mais na frente. E além de passar muitas coisas na cabeça, tipo, ritmo, técnica. Ah, será que eu tô no ritmo certo? Será que eu não tô no ritmo certo? Tentar observar o técnico que tá lá do lado de fora. Passando da as instruções. Também, passando as instruções. Bravo ou feliz, né? Bravo ou feliz, exato. Gente, então pra você ver, então, além de você estar ali focada, concentrada em tudo isso. Assim, cada vez que você sobe, ainda tem que dar uma olhada pro técnico, interpretar o que, é que ele tá dizendo ali no, com o olhar. E às vezes, só quem tá dentro da água, só a gente consegue se entender ali, porque... Errei agora, eu acho que lembrou de algum momento aí. Porque é uns sinais que só a gente entende. Exatamente. E tem que ser muito rápido, porque é uma respiração ali que você tem que... Passar todas as informações necessárias, né? Exatamente. Legal. Eu acho que a gente vem falando com... A gente tem encontrado algumas equipes olímpicas, né? De esportes olímpicos durante esse mês. E o quanto que é interessante, principalmente, ver que são meninas jovens, né? Sim. São atletas jovens. E que abdicam de uma vida... Sabe? Totalmente diferente. Diferente, né? Porque ela tem 19 anos hoje. Sim. Mas tá na água desde 6 anos. Eu poderia ter, tipo, se você tivesse escolhido, sei lá, o handebol. Foi o último que a gente... Inclusive, as meninas recentemente ganharam, conquistaram aí o torneio alagoano. Coisa linda. Mas se você tivesse escolhido um... Vou lhe fazer essa pergunta agora. Se não fosse natação, qual esporte seria? Geralmente... Difícil, hein? É. Difícil porque você viveu aquilo, né? Não é uma coisa assim, eu tive várias escolhas, olha, né? Eu já fiz ginástica, mas eu não me dei muito meu bem, Deus, não. A escola não gostou, não. Eu não me dei muito bem, não. E assim, esportes com bola, futebol, basquete, handebol, não são meu forte, não. Eu, assim, a gente brinca na escola, né? Eu ia brincar e jogava bola do outro lado da quadra. Sei como é. Na verdade, você peneira e faz a escolha das melhores habilidades, né? As melhores habilidades são meu forte. Então foi aí onde você se encontrou mesmo, foi na natação. Na natação. Ah, me conte. Agora eu quero saber aqui do meu técnico. Quais são os primeiros passos para quem quer nadar? Gosta muito de nadar, escolheu a natação e quer viver da natação. Da natação. Viver da natação. Quer desenvolver a natação, quer desenvolver, né? A natação. Na verdade, o que mais assim brilha os olhos são os projetos sociais, são os projetos com crianças, né? Que é onde você começa a passar os primeiros passos, a parte lúdica, que é porque a gente está falando da natação, a pura natação olímpica, né? Que é o seleto do seleto, né? Enfim. E quando a gente fala do esporte natação, a gente está falando de plantar uma semente, quando a gente fala de crianças, de alegria, de felicidade. Então a gente fala da parte lúdica, ensinar com o lúdico, ensinar com algo que traga uma com brincadeiras. Porque a gente está falando de um esporte aquático, né? A gente fala de sobrevivência. Quando fala em índices, né, das crianças de acidentes, principalmente doméstico, em locais que tem piscina, a piscina é o afogamento. Né? Então, a partir dali, a consciência dos pais é colocar numa aula de natação para que ele aprenda a sobreviver. A partir da sobrevivência, nós, profissionais da educação física, a gente tenta atrair esse aluno, fazer com que ele brilhe os olhos com aquela modalidade, porque a gente quer segurar ele ali. E a partir dali, desenvolver ainda mais, né? Dar uma medalha, né? A gente fala do mérito, né? De conseguir conquistar uma medalha. Ela ficou super feliz com a medalha dela. A partir daí, são quantos anos? 13 anos de natação. Então, por conta de uma medalhinha que ela conquistou lá com 6 aninhos, né? Como ela disse que foi o que foi muito marcante para ela, ela está aqui até hoje. Então, nosso objetivo é fazer com que essas crianças elas tenham adaptação ao meio líquido. E a partir daí, a gente vai colocando técnica, ensinando de forma lúdica, para que ela se apaixone por isso. E, obviamente, mantê-la no esporte, o que é mais difícil, né? A gente pegar os adolescentes que estão em esportes fixos, aí treinando todo dia, né? Que a gente fala nata da nata, né? Quando é a Olimpíada. Quantos abdicaram de uma adolescência, de uma juventude, para estar praticando esporte todos os dias, né? Muito bem. Você falou da maneira lúdica, eu me lembrei. Antes de eu começar na natação, minha mãe já se enrolava ali um pouquinho comigo. Ela pedia para eu ir buscar o sapatinho da boneca no fundo da piscina de casa. Era um pedaço de cano, mas que eu me divertia horrores. Que virava história, né? Virava história, exatamente isso. Sua primeira técnica. Foi.
formando estratégias para fazer você pra passar motivar, mais tempo na água. Tá, esportista, exatamente. Ai, mas eu sempre gostei muito de água. Muito, muito, muito. Eu passo as férias na água. E que criança não gosta, né? É verdade, que criança não gosta. Que criança não gosta, né? Agora, uma coisa que eu queria saber. É, eu sei que tem as... Como é que chama? São modalidades? São estilos... Estilos... Sim, a modalidade, a gente coloca a natação e a gente tem as provas, né? Sei. São várias provas. Nós temos as provas rápidas e as provas mais demoradas, não. Mas a gente chama de fundo, prova de fundo, né? Que é como, e as maratonas. Então tem as provas de 50 metros, que é o mais veloz do mundo, que é o Cielo hoje em dia, né? Aí tentaram bater o recorde dele, né? E se ele é o mais veloz, né? Enfim, né? É, e tem as provas meio fundo e as provas de fundo. Então as provas de fundo são as provas mais longas, que duram em torno de 14 a 19 minutos. Então são quando a gente leva para o lado do profissional, a gente fala de trabalhos diferentes, um aeróbio, um anaeróbio, né? São as fibras trabalhadas, fisiologia. Então a gente tenta afunilar para o que o atleta, né, o aluno, ele tenha mais afinidade. Então, se ele tem afinidade de provas rápidas, né, que são as de 50, 100, ele vai treinar para essas provas. De fundo já é um outro tipo de trabalho. Né? Então, como o atletismo, né, nós vemos aí os mais rápidos, né, a prova mais esperada, o cara mais rápido do mundo. Então, são provas totalmente diferentes de uma maratona. Né? Então, ela é dividida em várias provas. De várias provas, várias modalidades. E vários estilos, né? Muito bem, agora eu vou conversar com uma mocinha que está ali, ó, só olhando para mim. A gente vem falando muito de crianças envolvidas também no esporte, a gente vai conversar um pouquinho com ela. Você tá pensando que é fácil, que é só técnico que fica sofrendo na beira da água? Eu tô aqui com o pai da Morena, que já tava ali me dizendo que já nem vai mais pras competições. Mas e no início, pai, como é que era? Morena começou com 6 anos de idade, sempre foi muito agitado, sempre tenso acompanhar, né? Pra todo lado que se ia, sempre foi muito tenso, né? Principalmente em maratona, que você encara o mar, às vezes você nem consegue ver onde ela está, então é uma aflição muito grande. Aflição, né? Muito grande, muito grande. Mas a gente vai se habituando, né? Já são praticamente 12, 13 anos. Ela já fez as contas ali, 13 anos? É, são 13 anos, então a gente vai se habituando. Não tenho mais ido, não dá mais para acompanhar, não. Eita, pai, a gente estava aqui falando, o Wagner, que é o pai da Morena, falando sobre essa emoção, né? Então, é mais difícil olhar para uma competição a mar aberto, né? Ela tá lá nas águas abertas e não enxergar a Morena, a emoção é maior quando vê ela chegando e já tá aqui. É pódio! A gente tá sempre tenso quando você tem uma maratona, porque você tem uma variedade muito grande de tipo de raia onde ela vai nadar, né? As condições climáticas mudam muito, até durante a prova, você tem uma variação muito grande. Então sempre é muito tenso. E você só descobre onde ela está quando ela faz a volta, mas ela está bem colocada. Agora está vindo, agora ficou para trás, agora está para frente. A chegada sempre é muito tensa. Sempre é muito tensa, sempre muita gritaria. Mas então é muito bom, né? Porque quando a gente grita é muita felicidade também. É, tá chegando. Sempre, que o mais importante é vê-la chegar. Obrigada, Magno, por trocar essa palavrinha com a gente. Dá aqui esse, pra você pai que tá assistindo também, que divide essa... A mãe também participa muito com ela, né? Que você mais a mãe do que o pai, mais a mãe. A mãe tá sempre presente em todas as viagens que ela fez, ela sempre foi junto, então ela sempre participou mais do que eu. Muito bom, tá vendo aí? Mas o pai tá aqui hoje Estamos com a gente. Estamos aqui hoje. Tá aqui hoje com a gente, participando e dando essa palavrinha. Obrigada, Wagner. Nada, imagina, tô às ordens. Sucesso pra vocês. Pra nós. A gente vai conversar com a Júlia, que tava ali do ladinho, ouvindo tudo, acompanhando tudo. Júlia, me conte, tá na natação desde quando? Desde os 4 anos de idade. E hoje a Júlia tem quantos anos? 9. Tem 9 anos. Vai fazer 10 já, muito bem. E qual que é a sua modalidade? Conte pra gente. Assim, eu não sei. Sim. Não sei qual é a minha modalidade, mas eu acho que é crawl. Você gosta do crawl? Como é que chama? É o livre, né, que a gente chama. É a prova mais... É o estilo livre. Estilo livre. Ah, muito bem. Você tem que ajudar nós. Eu também sei. E já participou de alguma competição? Já. Conte pra gente como é que foi. Eu já participei do Renato Malta, que foi muito legal, e foi a primeira vez que eu nadei um medley, 100 metros medley.
e eu consegui ficar em primeiro lugar. Eita! Peraí. Primeiro lugar nos nados medley. Conta pra gente como é que foi essa experiência. Uma experiência muito legal. Eu fiquei tensa. Muito nervosa. Eu fiquei nervosa, mas ajuda com os treinamentos eu consegui. Ah, muito bem. E agora, daqui pra frente, o que é que tem aí por vir? Já tem uma prova próxima, sim? Tu já tá se preparando? Até agora, não. Ainda não, mas já tá se preparando, tá treinando. Não pode parar de treinar, não é verdade? Eu parei de treinar durante uns 3 meses agora, 3 meses atrás. Porque eu machuquei meu pé. Então, esse ano, agora vai ter uma Laguna agora em agosto. Sim. E vai ser o quarto que eu vou perder só esse ano. Mas será possível? Mas e aí, professor, né? Situação como essa? Lesionou e aí começa a tratar... Como é que funciona no caso da natação? Depende do tipo de lesão, né? Além de profissional de educação física, eu sou fisioterapeuta também. Então, eu trabalhei com atletas também. Isso depende muito da lesão, né? Se for uma fratura, enfim, o tempo ele tem que ser dado para aquele membro, enfim, né? Ele consiga se restituir, se recompor, né? Enfim. E dependendo da lesão, ela pode trabalhar outras coisas na piscina, né? Por exemplo, não sei qual é o caso dela, mas se machucou o pé, eu tenho uma distensão, ela pode fazer braço. Se ela machucou o braço, ela pode fazer pé. Por ser um ambiente que tem menos impacto, então você consegue ter uma diversidade de trabalhos ali. Inclusive, na fisioterapia, é trabalhado muito na água, né? É verdade. Né? Pois muito bem, Julia. E Morena, nós vamos agora para a água, porque nós vamos conhecer agora esse esporte no valendo, inclusive... E a apresentadora vai para a água, né? Ela tem que aparecer, vamos? Se ela tá aqui falando do esporte, né? A gente vai, poxa, eu vou hoje nem que seja aprender a botar a touca, mas a gente vai, porque eu não sei nadar, por isso. E as meninas têm um negócio com cabelo, né? Ó, tá vendo? É, informação, gente. Exatamente. Informação. Mas a gente tem como resolver isso, né, Amanda? A Morena sabe muito bem como resolver essa questão. Eu tô numa tensão aqui no meio desse dia, você não tem noção. Mas assim, brincadeiras à parte, a gente vai conhecer um pouquinho agora do esporte na água, como é que funciona, como é que é o início de tudo. E a gente vai conhecer um pouquinho com essa galera aqui toda. Vamos embora. Ao lado, pra cá, ao lado, chega. Aqui, é o primeiro passo, né? Só cuidado com a unha pra não... Aí depois dá uma ajeitadinha. Ajeita o cabelo. Pega pra fora. É, pronto. Tá tudo amassado aqui. Pode ir pra água já. Já? Claro, claro. Minha nossa senhora. Peraí. É a touca eu consegui botar. Não escuto nada. A touca já foi, Brasil. Vamos embora. Você vai pôr a mãozinha aqui assim, tá? Dá a outra mãozinha, né? Isso. Você vai entrar de ladinho e virar de frente pra fora. Aê! Fundo, gente. Tá boa? Ok. Eu quero que você solte um bolhão com a boca. Então puxa pela boca e solta pro nariz. Isso. Você vai ver o sapatinho... Não é o sapatinho, mano? É o sapato da boneca. O sapato da boneca lá embaixo, então você vai... Soltar o ar pelo nariz e olhar o sapatinho lá no fundo. Ele tá lá no fundo, viu? Vamos lá, 1, 2, 3 e... Isso. Conseguiu? Conseguiu achar o sapatinho? Vamos tentar achar de novo? Então. Quer que eu pegue um óculos? Não, adaptação meio líquida sem óculos. Não existe óculos, tá vendo aí? Na adaptação. Ele é raiz. É. Vamos lá de novo. Bem pertinho da borda. Bora, perto da borda. Isso. Afunda, solta o ar pelo nariz e abre o olhinho lá embaixo. Vamos lá? Conseguiu abrir o olho? Consegui. Conseguiu? Foi melhor do que a primeira vez, mas... Ótimo. Soltar o ar pelo nariz. Aqui na natação é sempre, puxa, sempre assim, né? A gente coloca como um padrão. Puxar o ar sempre pela boca, nunca pelo nariz, quando tá fora da água. Quando afunda, você pode soltar ou pelo nariz ou pela boca. Isso durante a natação. Porque se você puxa pelo nariz e tiver água ali, vai encharcar o cérebro. E aí já era. Acabou a brincadeira. Tá bom?
Quer fazer uma perninha? Vamos fazer uma perninha. Que emocionante. Põe a perna lá pra trás e vai chutar como se fosse futebol, mas vai fazer espuminha. Só chutar. Só chuta, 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 chuta. Tem que sair da água? Pode sair um pouquinho. Isso. Aí você vai soltar o ar pela boca, vai puxar pela boca e soltar pelo nariz, vai. Põe a cabeça na água. Isso, agora estende esse bracinho. Isso. Chuta, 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 chuta. Espaço. Você entendeu? Uma senhora na hidroginástica. Bora, ainda mesmo, bora, venha pra cá, chegue. Bora. Vamos botar essa mulher na água. Belo, você viu eu entrando na água, o Moreno entrando na água.